Não, a motinha é luxo, só que é o seguinte, é o que eu tô te falando. Tem que fazer alguma... Esse pedal aqui de câmbio, cara, ele escorregava na bota direto. Pss, pss, pss. É tipo, isso ali, freio animal. Ali, aqui no... Teve uma... Aqui, ó, que você desceu aqui na... Perdi a dianteira, você viu? É, eu vi, deu uma... E ali naquele oito, naquela saidinha lá... Você viu a outra reta, perdida? A traseirinha também, é. Né? É 8,80 a moto, tá ligado? Só que é o seguinte, não sentia vontade nesse pedal de câmbio. Não entrava gostoso, que nem eu tô acostumado, tá ligado? Precisa se acostumar mais com essa moto. Eu também acho que pedal de câmbio tem que ser algo preciso, tá ligado? É, então. Tá filmando, filho? Tá, deixa aí. Eu vou aqui. Cadê o capacete? Ah, tá ali. Vai pegar essa aqui? Vai marcar esse tempo aqui? Se você cola agora? Vai. Pô, chama essa porra aí. Tá, ela tá dando lag, tá? De freio essa porra aí. Quê? Na hora que esquenta, deve freio. É mesmo? Tem que frear, pô. Ou melhor, nem usa essa porra. Vai trabalhar hoje? Não, hoje eu vou voltar cedo. Vai? Hoje eu vou voltar cedo. O que é cedo? Acho que é com as massinhas. Ah, o louco, sério? Eu falei que não ia andar. Não, é sério isso aí? É sério? É sério. 5? Então ele tem que ir embora, caralho. É, mas nem se sai agora, se chega, velho. Não, manda uma mensagem. Manda aquela mensagem, irmão. Tem mais 3 dias pra você ver ela. Será que eu vou trampar amanhã, se não fosse isso? Então tem mais 2. Deve a vida inteira, caralho. Ah, explica pra ela. Tá aqui, ó. Caralho, não tem ninguém aqui, velho. É isso aqui mesmo? Vocês são loucos, velho. Porra, pensei que agora que eu ia me divertir nesse caralho. Mano, vocês estão loucos, não tem freio aqui, velho. Se liga, tava sem freio essa merda. Agora você tá resolvendo essa bosta aqui, pode bombar não? Pode. Não, agora já voltou. Ô, você lembra, né? Vinha, não dava mais. De tornadinho lá. Tornadinho a gente meteu 53.930. Tá bom. E de CRF 250. 52.830. Luxo, né? Primeira vez nessa porra, nunca andei aqui nessa caralha. Tá bom ou não? Tá bom, né? Pra quem veio brincar. Eu vim brincar. Sem esperar nada. Aí já pronto, mete transponder na merda, começa essas porra de tempo. Aí você vê, acabou a brincadeira, não tem uma brincadeira. Fica já querendo baixar essa bosta aqui, entendeu? Vim brincar aqui nessa merda, agora não, tem que ficar baixando tempo pra ficar comprovando o meu pinto aqui nessa merda. Pronto, falei também agora. Fecha aí, cadê o cachorro? Pera aí, fica aí. Ô, oh, ei, chega aí. Começou aí. Ó, eu virei aqui. Ó, 53.930. E com a outra 52.830, entendeu? Esse é o quem? Esse é o Stevens. Caralho, foi um pouco, porra. Os caras querem ficar fazendo tempo? E aí, você entendeu? Stevens. Fico imaginando o que aquele ganso pensa enquanto ele tá desse lado. O pessoal aqui andou. Calma, você machuca, você não machuca, caralho. Você tem. Olha o tamanho de sério. Vê essa cabeça. Né? Maior que a minha, mano. 58. Olha aí. Stevens babou aqui.